light hit your face. We were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without. Do it.
Oi, oi, pessoal! Como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu estou bem, graças a Deus, começando mais um vídeo por aqui. Primeiramente, eu quero agradecer por cada um de vocês, né, que existe aqui no nosso canal. Muito obrigada, pessoal, muito obrigada por tudo, né? Obrigada pelos comentários, pelas mensagens de apoio. Obrigada por tudo. Também quero agradecer a Deus, né, por mais um vídeo que eu tô gravando aqui pra vocês, por mais uma oportunidade. Obrigada, meu Deus, por tudo. Obrigada pelo que o Senhor é nas nossas vidas. Obrigada mesmo de coração. Hoje iremos fazer o quê? Isso mesmo. Hoje vou mostrar pra vocês a nossa horta, como que tá sendo a evolução dela, né? Pra quem é novo no canal, seja muito bem-vindo, tá? Não se esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações, né? E também deixar o seu like e comentar aqui assuntos pra vídeo, o que, que vocês querem ver, o que, que vocês têm curiosidade, vocês querem saber aqui no nosso canal. Aí a gente resolveu mostrar pra vocês a horta e as aves exóticas, né? Que é os pavão e os fazão. Aí a gente vai mostrar pra vocês como que tá tudo, gente. Sério, vocês vão ficar impressionados como que tá tudo tão lindo e tão bem cuidado. Então, bora lá. Olha aqui meu look hoje, gente. Essa blusinha aqui, ó, lá da Vida Country. Isso mesmo, pessoal. A loja Country lá de Presidente Olegário, tá? Quem ainda não adquiriu sua roupa Country, sua botina, sua fivela, o seu cinto, a sua calça carpinteira, o seu body de pedraria, o que, que você tá esperando? Vai lá na loja Country de Presidente Olegário, tá? Ah, gente, sério, vocês não vão se arrepender. São preços exclusivos que eu acho que em nenhuma outra loja você não vai encontrar preços igual lá. Então já vai lá, adquira o seu, tá bom? Adquira a sua peça, que as roupas de lá, gente, é de qualidade perfeita e garantido por mim. Então vão lá e ajude a loja Country, compre lá também. Então bora lá, né? Bora lá mostrar pra vocês a horta. Não sei o que a gente vai mostrar pra vocês primeiro, porque eu não sei qual que eu tô mais ansiosa pra mostrar pra vocês. Se é as aves exóticas ou se é a horta, porque tá tudo tão lindo. Aí, pessoal, eu vou deixar o arroba da loja Country aqui na descrição do vídeo, o endereço, tudo certinho, tá? E o Instagram pra vocês ir lá e adquirirem a sua peça. Pessoal, então bora lá, né? Pra vocês dar oi pra minha mãe. Oi, mãe! Oi! Tudo bem? Nossa Senhora, que minha mãe tá aqui, gente, defumando as linguiças, as panceta. Fumando fogo de novo, Carlinhos. Tinha dado uma apagadinha. Olha quem tá em cima do forno. Olha quem tá em cima do forno. Oi, amor da minha vida todinha. Oi. Olha a patinha dele, oh, meu Deus. Olha essa pata. Que brabeza é essa? Mostra essa patinha. E essas patinhas de trás? E essas patinhas de trás? Ela me ama, né, Lulu? Gente, o que você tá fazendo aqui, mãe? Então, acendeu o fogo. Aqui vai acender. Pra defumar as linguiças, né? Deixa eu ver se já tá seca. Ó. Tô escutando a tripa, ó. Essas aqui já é as mais velhas, gente, ó. E essas aqui é as mais novas, ó. E essas aqui é as pancetas, ó. Que lindas. Minha mãe tá arrumando aqui, ó. Pra começar a acender mesmo, gente. A mãe conseguiu acender o fogo aqui, gente. Ó, agora é só deixar aí que Deus cuida. Ó. Então, tem tanta, né? Demais. Então, aí, gente. Great outdoors, forever free.
Ela tem os olhos tortos. Tem aqui, esse aqui é mais torto que essa. Não, tá te olhando. Se ela estiver te olhando. Aí, é torta. Já enxerga torta, né? Então bora lá pro meu pai pra ver como que o serviço dele tá rendendo. Então bora lá, né, gente? Pessoal, bora lá no meu pai agora, né? Ali, ó, ver como que as coisas tá funcionando ali na horta. Meu pai aqui tá molhando a cenoura. Dá oi, pai. Oi, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem, Camilo? Tô boa, senhor. Nossa, tá cada dia mais bonito, hein? Com... Uai, é claro. É mesmo. Minha beleza nunca nega. Ah, oh! Tá linda, viu? Deixa eu mostrar seu astral. Você tá com um astral tão legal. Ah. Esse cabelo cacheado. Eu tô com sono. Mesmo? Cansada, é. Né? É, porque hoje eu acordei muito cedo, tava frio, sabe? Aí parece que a gente dá mais sono. Olha só, pessoal. Dá uma rodadinha, pessoal, ver seu estilo culture. Ó! Oh, tá linda, viu? É, né? De tanto bisoial sei. Gostei, viu? Pai, posso arrancar aqui uma... Até os esposos, os sapelos. Então, ah. Posso arrancar uma cenoura pra mostrar pro pessoal? Com certeza, escolhe um pé grande. Então tá, vou pegar porque eu tô com gana tem muito tempo nele. Calma aí, dá licença daí. Vou colher já? É, ué. Esse aqui, cadê? Aqui, ó. Esse aí, ó. Gente, dá licença, tira aqui. Vamos tirar aqui. Ah, que bonito! Gente, água. Já tem cenoura! Segura aqui. Não, o telefone. Ah, tá. Você vai comer? Vê se tem gosto de cenoura? Uhum. Eu nunca comi desse tamanhozinho. Aí. Lá na outra horta, nós teve, nós olha não... aí, pessoal. Tá mostrando perfeito. Vamos experimentar. Tá com gosto. Uma cenoura. Nossa, que pessoal. É uma cenoura. Mesmo porque tá tão novinha, né, Camilo? E não amarga. É. Dá vontade de comer até a folha. A folha dá pra fazer alguma coisa, será, de receita? Não sei. Dá, pessoal? Deixa aqui nos comentários. Eu acho que não dá não, né, pessoal? É só colher e jogar fora mesmo, né? E eu nunca ouvi falar, não. Fazer algum suco, alguma... Tá louco? Alguma suco poção, suco. Alguma coisa. Poção? Suco de cenoura. Suco de cenoura deve dormir o dia inteiro, hein? Igual alface. Por quê? Suco de alface? É, ó. Alface dá sono, você sabia, não? Dá, ó. Segura o pessoal aqui pra mim. Terminar de molhar. Pelo menos os galos e as galinhas vai gostar, ó. Vou dar pra eles daqui a pouco, gente. Será? Pra segunda surpresa, já contou pra mandar mostrar já? Já, uai. Comigo tá. Não tem surpresa com o pessoal, não. O pessoal é da família, uai. Aí, ó. Camilo, o pessoal tava deixando muitos comentários. Falou, pai, tem que mostrar as aves pro pessoal, ué. É, o tá pessoal tá perguntando. Pedindo pra mostrar as aves. Que as aves sumiu. Vou mostrar pra vocês hoje elas. Se nós não cria mais eles, é, aham, né? Isso mesmo. Esse dia pra trás, quando a gente plantou essa cenoura, o pessoal falou que não ia prestar. Porque era mudinha, né? É, porque era muda. Um falou que do jeito que eu tava cavacando não ia funcionar. Então tá aí a primeira prova, né, Camilo? É, que deu certo. E aqui nós temos as alface. Vamos comer alface pra nós dar sono, gente? Aí a sopa foi de baixo, não, não. É, não, vou começar. Samara vai começar a colher já. Tá? Olha aí, pessoal. Que você delícia. Você sabe explicar ao pessoal já o efeito do sombreamento no pé, o que causa? Mostra lá, ó. Tá vendo com uma folha na outra, tá longe, tá distante. Enquanto uma folha na outra. Uhum. O excesso de sombreamento o que faz? A planta crescer. Ela quer só, é como se fosse um broto. Por que o broto cresce muito? Porque ele tá abafado dentro das folhas e os galhos e ele quer crescer para poder encontrar sol. Uhum. Então, a reação dessas plantas aqui, Camila, ó, tá vendo que essa aqui com os pinheiros, uhum. É porque essa tá crescendo. Esse aqui, por exemplo, ó, gente. Ela era pra estar baixa e redonda. E volumosa. Isso, e redonda, bem cheia, né? Uhum. Então, pode mostrar aí, aqui é de sombrite, né? E esse sombrite abafa muito a horta. Então, nós não vamos tirar ele pra plantar a horta, nós vamos fazer o contrário. Nós vamos plantar. Esse aqui nós tínhamos plantado pra fazer um teste, né, Camila? É. Pra ver se ia funcionar com o sombrite, porque. Da última horta que nós plantou, né? Isso, a primeira planta que a gente fez aqui. A gente perdeu as mudas tudo, né? Perdeu. Aí nós vamos tirar a horta pra fora. Não é tirar pra fora. O que nós for plantar agora, nós vamos plantar na outra horta.
que é aquela ali de trás. Isso é externa. Isso, é. Lá já tem pimenta, tem quiabo, tem giló, né? Aham, tem. O que mais? Tem limão. Tem limão, tem mamão. Tem mamão. Tem laranja. Tem laranja. É? Inclusive tem uma mamão madurando ali, ó. Tem? A sua mãe põe um monte. Então. Já deu pros passarinhos de hoje, viu? É, do viveiro ali, né? É. É, chique, chique, chique. Aqui, pessoal, mas aqui em casa, cada um não sei qual que tá com a cabeça mais ruim. Eu, meu pai ou minha mãe. Sim. Não, eu falo assim, gente, porque nós é tudo doidinho aqui em casa. Aí nós não lembra o que nós plantou aqui, se é repolho ou se é couve-flor. Quem aí lembra? Quem aí lembra? É repolho, porque a planta tá tão crescendo pra cima que nós tá até, né? É. Mas é repolho mesmo, cara. Pessoal, agora a gente em ciências, lá na minha escola, a gente está estudando sobre as plantas. O reino plantae, né? Sobre as gimiospernas, né? As... Deixa eu ver o que mais. Que aí, gimiosperma? Deixa eu te dar uma... Eu não sei se é gimiosperma ou gimiosperma, que é o pinheiro, sabe? Ah. Entendeu? Pinheiro, os pés de pinha, de pinha. É. Casuarina. Não, o que que é isso? Casuarina é uma espécie de pinheiro. É pinheiro, pai. Aí, não sei, gente, me dá a dica, não sei. É porque existe a gianosperma e a geosperma, né? Aí a gente fica com dúvida. E a gente agora, a nossa professora, deu um trabalho pra... Ó, quem tá aqui? Aqui tá. A nossa professora deu um trabalho pra gente... Que ela divide nossa sala em grupos. Aí, tipo assim, a gente tem que fazer uns cartazes. É tipo uns cartazes com o caule da planta, a folha, a semente, a raiz e o fruto. Aí, pra raiz, eu vou pegar a cenoura. As folhas eu já peguei, que foi de caju, de pitanga, jambolão, né? É, as raízes, né, que eu vou pegar as de cenoura. Gente, as vamos molhar lá. Tá molhando a torneira agora mesmo? Né? Tava. Oi, seca rápido, né? Aham. Uai, credo, ela já tá sequinha. E... Tem um monte de quita ali dentro. Aí, é de caule, o que que você acha que eu posso pegar? O caule? O caule pode ser só a casca mesmo? Não, tem que ser um caule. Não de um pé de manga, essas coisas, um caule. Pode ser um caule de eucalipto... Tem muito muda de mamão, maracujá. Maracujá? É aí uma muda de maracujá aí que eu arranquei. Eu cortei, né? Ah, é mesmo? Aham. É fresquinha. Beleza, então. De trabalho. Aham. Raiz, deixa eu ver o que mais. De fruto, porque fruto não é qualquer que pode arrumar no cartaz. Fruto tem mamão, banana. Não, pai, isso é muito aguado. Tamarindo. Tamarindo tá verde. Eu tava pensando em levar a amora. Tem amora, tem acerola. É mesmo? Né? Aí a gente tem... Tem laranja, tem limão. Não, pai, é muito grande. Quando você falou no vídeo de batalha, tem de tudo, tá? Tem de tudo, né? Graças a Deus. Amém. Pessoal, deixa aqui nos comentários, então, o que que a gente pode fazer no nosso trabalho? Olha aqui, eu sei que muita gente da minha sala me assiste, um super beijo pra vocês. E a gente, do nosso grupo, está pensando em fazer uma coruja de folhas. Porque o nosso grupo ficou de folhas. Sabe? Aí a gente tava pensando em fazer de folhas. Uma coruja ou um camaleão. Mas o camaleão, ele demora muito, né? Pra fazer, é muito difícil. Então a gente tava pensando em fazer a coruja. Aí o dia que ficar pronto, gente, o dia que a gente for apresentar, eu gravo pra vocês um pedaço e arrumo em um vídeo aleatório aí pra vocês verem. Pode? Pode, com certeza. Então tá bom. Né, Kita? Pode? Aqui tem muita gente boa, gente. Ela concorda com tudo. É que pode, tá mesmo? É, pessoal. Alface, nós já temos a experiência aqui que não dá certo nessa horta. Será que um sombrio de 50% daria certo? Daria, mas esse dia teve muito... Cadê ele? Sua mãe tá caçando de galinha, né, galera? É. Galinha gritou e correu atrás. Esse dia nós passamos por uns dias muito nublados, né? Verdade, verdade. Tava muito tampado e... Chovendo, né? Chover, não, chuva até que não, mas foi nublado mesmo, frio, né? Aham. Abafado.
E frio, gente. Aí já tem o sombrio, por isso não prestou. Frio não é muito bom pra planta, né? Não, mas tem as plantas que é de inverno, né, Camila? É. Por exemplo, na agricultura existem as plantas que você planta no verão e as próprias de inverno. Inverno é ervilha, o próprio trigo, né? Você já viu nas vezes de lavoura que é cheio de trigo? Aham. É porque se você plantar nas águas, ele não vai produzir. Ah, é arroz ou trigo que as plantas no meio das veredas? Arroz, arroz gosta de água, de umidade. Arroz é igual o pé de trigo? Mais ou menos. O trigo é bem miudinho, da folhinha, como se fosse um pezinho de alho, bem fininho. O arroz... Tem um alho ali, ó. O arroz... O arroz é igual ervilha? O arroz... Qual o pé de alho? O arroz é uma folha verde, grotescamente, seria quase igual uma cenoura, né, nego? Mas parece isso aqui também, cara. É, dá de parecer com uma folha disso aí. Só porque eu dou o cacho aqui em cima. Aí é tipo a ervilha, vem vários grãos e uma bagem. Dá os cachos. Dá os cachos. Os cachos. Dezenas de grão. Eu queria conhecer o pé de arroz. O trigo dá um cacho principal e vários frutinhos do lado um do outro. Uhum. Agora a ervilha é igual feijão, a ervilha é praga. Você já viu o arroz na casca? Ah, como chama? Marinheiro? É, minha mãe já me mostrou já. Aqui, ó. Tanto é que o trigo, quando vai a ervilha, quando vai colher ela, a colhedeira colhe só de um lado. Porque o pé, quando ele cresce, pesa, ele deita. Ele sempre deita para um lado. Aí, a colhedeira sempre tem que colher ao contrário. Se você está deitado para cá, a plataforma tem que pegar aqui, ó, como se fosse um pente. Porque a hora que ela vai colhendo ele, ele vai debulhando as vagas. Entendi isso muito, sabe? Não é qualquer operador de máquina que colhe um pé de ervilha, não. Uma curiosidade. Sabe? Mas tem a própria coedeira de ervilha, é né? É a mesma máquina que colhe soja, feijão, a mesma plataforma, que é diferente. Você sabe explicar pro pessoal a diferença da plataforma de soja com de milho? Eu sei como que é, mas eu não sei explicar. Nós já colhemos juntos, já, não já? Já. Conta o pessoal. Nós já colheu, foi só milho. Não, ervilha também já colhi. Eu nunca colhi ervilha. Ó. Eu nem sei como que é pé de ervilha. Minha filha. Ué, você esqueceu? Esqueci. Ó, escutou meu pai ameaçando a galinha? O Max, agora, pessoal, tá bonzinho. Melhorou, graças a Deus, gente. O Max agora tá 100%, né, doutor? Ele é numa metideza, nossa senhora. Né, doutor? Né, doutor? Né, doutor? É, Rick Dentão? Né, doutor? Né, doutor? Né, Max? Que bonitinho! Que dentão, Max! Gente, que eu me lembre, eu nunca colhi ervilha do meu pai, mas a minha mãe que já. Você explica, sabe pessoal. Como que colhe a soja? Uai. Você já colheu comigo soja na máquina? Eu já colhi milho. Ah, foi milho? Foi milho. Soja não colheu mesmo, não. Não, soja não. Colhi milho. O milho mesmo que ela colheu. É confortável pra estar falando agora. Gente do céu, quem é uma... Eu nunca andei de avião. Dizem que é muito bom. É um carro confortável? É, uma BMW, gente. Nossa, uma corredeira muito melhor que a BMW. Ela é maior do que um caminhão, né? Dá pra ver o horizonte tudo. E bem mais confortável que uma BMW. Conta a experiência, pessoal. Então, como que é lá dentro? Como que funciona? Primeiro, gente, que na corredeira que a gente andou, era qual? New Holland? Ah, New Holland. É, ela tinha ar-condicionado, ela tinha som, então já é um conforto, né? Aí ela tem piloto automático, né? Que a gente aperta um botãozinho lá, ela colhe sozinha em uma beca. E é muito satisfatório, tipo assim, é mais satisfatório ainda os pés de milho caindo e a coedeira passando em cima, gente. É tão... Então como é que você lembra que era a plataforma de milho? Plataforma é a boca. A boca? É, que corre. Era bem grandão, assim, os dentes. É, tem uns ganchos, né? É, é assim, aí a linha passa aqui, e tem uma corrente que vai atravessando aqui e vai puxando o pé. Aham, e normalmente embucha, né? Que quando, vamos supor que o pé de milho, ele tá na época de colher, aí vai e chove um pouquinho. Aí a gente tem que colher, né? Porque senão, gente, acaba perdendo a planta e perder... 20 hectares de milho é muito prejuízo. Então aí vai embuchando. E a gente. É com uma faca que desembuchava? É, normalmente dá muito. É corda de viola que faz embuchar, sabe, Camila? Ou então toada, né? Se andar muito, ela pega muita matéria pra ela trabalhar ali. Aí ela embucha. Mas explicando, pessoal, ela tem os dentes, né? Como se fossem os quatro dedos meu aqui, ó. E os pés de milho vai passando aqui, ó. São quantos dentes?
Depende da colhedeira. Aquela que nós trabalhávamos junto lá, né? É, era de 14 linhas. Ela levava 14 linhas. Existe até quantas? Que eu conheço até 18. É, mas deve existir mais hoje, né? Já tem 3, 4 anos que eu não mexo. Aí vem uma corrente aqui e o pé de milho engole e ele faz assim, ó. Ele puxa. A hora que ele faz assim, a espiga já separa, você lembra? Aham. Aí ela vai engolindo a espiga com os pés. Chega lá dentro, tem todo o processo das peneiras que separa o grão, já sopra, já cai dentro da plataforma. Isso mesmo. E é tão legal, gente, porque é um quadrado. A gente senta no banco e atrás do banco tem um vidro que mostra os grãos de milho caindo atrás. É tão legal. É muito bom. Tudo, na hora que enche, uhum. Já fala quantos por cento falta para encher e tal. Uhum. Aí a diferença da colhedeira de soja com a de ervilha, feijão. Trigo, feijão, é que é as faquinhas. Elas trabalham assim, a plataforma de soja. Tem umas faquinhas que trabalham assim, ó. Igual a máquina de cortar cabelo. É aquilo. Só que a faca é diferente, mas é aquela ideia. Ela trabalha assim, ó. Aí o pé entra aqui e ela vai, tipo, e vai torando e vai engolindo aquilo. Viu? Nossa, é muito interessante, é homem, né? É Deus dando inteligência pro homem. Então, é muito legal, né? Tá passando o carro ali, sabe? Tá vendo o bagulho, cara. E negócio jogou marana no seu pulo, né? Nossa, olha aí. Quê? Marana, ó. Olha a de quita. Maracanã, ó. Que tanto de quita! Você vai pegar ela? Aham. Tá nu? Taca um trem. Eu falo é taca, gente. Esse aqui é maracanã, ó. Do bico branco, né? Aham. Esse tá... Que frutinha é essa, hein? Não conheço. Não, aquela da cabeça vermelha é jandaia. Pai, não é jandaia, não, é... É jandaia. Como que chama? Maritaca. Que mari... É aquilo que entra nos forros das casas? É. Oh, que praga, hein? Ah. Fogo cada vez com o meu caminho, ó. Tá soltando de novo. É? Se tiver um sapo aí dentro, hein? É, tem não, é. Ah. E o Max todo se todo, gente. Depois que melhorou... Max, né? Você contou o pessoal que ele deu um trem esses dias aí? Eu acho que o senhor já contou em alguns outros não, vídeos, né? Não contou ninguém, não. Ele deu tipo... Tipo nós, né? É. Um trem esquisito, não credo, trombada. Porra! Que ninguém soube o que que é. É. Mas nós acreditamos que seja sinomose, né? Aham, sinomose. É, mas Deus abençoou que nós conseguimos... Salvar ele. Mesmo. Já imaginou, mas nós sem o Max, tadinho. Pai, antes de nós ir lá no pé de viveiro, vamos no pé de graviola e no pé de laranja? Vamos. E vamos mostrar o seu Madruga pro pessoal? Vamos. Pessoal, aquele dia eu fiz aquela enquete com vocês, era seu Madruga ou Frederico? E o seu Madruga ganhou. Aê. Que raiva! Aninho. Que ódio. Você tá parecendo aqueles cowboys de Texas. Alô, Silva. Não arde, não? Não. Ele cantou agora. Cantou. Ele vai cantar de novo, quer ver? Madruga, tá bom. Tchê. Cru. Vovô trouxe aqui. Você viu que a minha tomadeira? Vovô trouxe aqui, ó. Será que ela toma? Dá sua Madruga. Seu Madruga. Esse cantor tão cheio que não dá pra dar remar, não. Ó, tem um filho nisso. Que delícia! Eu quero! Descasca pra mim? É, descasca. É de quê? Essa aqui é mexerica enredeira. Não é não? É. É pocã, não? Enredeira, porque ela enreda se você chupou mexerica, que ela cheira demais, ó. Que ó, você vai cascar o sumo vem no C, tá vendo? O que é enreda? Enreda, ela conta pros outros. Enreda, fuxica. Né? Não. Aquela preta? Tá dentro da pia. Eu usei ela pra descascar laranja. Eu quero só um baguinho. Docinho. Tô cheio de carrapato. Não, mas tá boa. Docinho. Olha aí, gente. Deu só essas daqui no pé. É. Sou maduro que nem papo comigo. Ele foi embora. Nossa, que coisa boa. Muito bom, né?
E tem mais essas três aí, ó, gente. Vou deixar guardada? Ah, vai, né? Enquanto vai. Tô no pé, tá conservando. Essa tá madura? Tá. Sim. Essa daqui tá, ó. Deixa ela madurar. A minha tá, ó. Vamos lá no pé de graviola? Tá tendo? Tem um pezinho ali, deu uma graviola só? Deu, ali. Mas ela, eu acho que ela tá sendo madurada pelo que sol. Max. Eu já tomei uma surda padrinha do almoço. Que foi, amor? O papai te bateu, o papai te bateu. Que foi? Você quer? Tá com ciúme do Max, tá? Hã? É, Pedro. Isso aí, Pedro. Pequinho do papai. A meu é feia. É nada? Parece que a mão do alto, mas o nariz dela. Tamanduá. É linda, não é, pessoal? Ela é feia. Vamos ver então ali o pé de graviola. A antiga proprietária dela assiste nós, Camila, lá de Araxá. Ó, um super beijo, antiga proprietária da Mel. Acho que ela chama Tatiana. É, linda. Ela é carmense e mora em Araxá. Olha aí, ó. Ó. Deixa eu ver. É, pedra seu. Não tá madura, não, tá dura. De laranja eu morri. O que que eu fiz? Podei eles. Agora é quando broto, tá vendo? Uhum. Podei todos eles. Bom. Virou tá choco. Tá, no grito. Mas você quer correr com eles? Olha lá, tá uma galinha lá no embarcador. Ela quer ser vendida. Vou mostrar o caminhão pra embarcar ela. Olha que a galinha com pinto só me mata de raio. Ah, é aquela que pega? Não, aqui pega a branca, né? Ah, eu não gosto daquela branca de jeito nenhum. Ela me enforcou uma vez lá na outra fazenda. Ela pulou. Ô, pai! Que? Nossa senhora! Que? Você tá olhando aquele menino? Pai, para de fugir do assunto. Eu juntei, foi dois, né? Juntou ali um. Foi dois. Aham. Uhum. Dona Negra jogando o pau aí. Saco, a galinha se escou o saco e ela não caiu o pau caiu. Olha lá que mini rato. Não, não, vai mostrar a graviola primeiro. Ah, não, dá um spoiler pra ele. Gajinha, esquerda do papai. Vamos arrancar uma pena pro Geraldinho, não. Pra levar pro Geraldinho. Ele trouxe abacate pra nós. Não, Geraldinho, vai esperar a pena. A hora que o Faizão for trocar de pena, tá reservada. A pena do Faizão dourado pra você. É só o ano que vem, Geraldinho? Não, não final, agora em novembro, rapidinho chega. Geraldinho, até lá, nem sabe se o mundo acabou. Olha lá. Nossa senhora, minha barriga tá inchada. Ah, ela não come? Eu acho que é só que o peru que come estranho. Só ela, eu já vi. Eu já vi só ela. Ô, meu pai tá com um trem, hein, pai, no braço. É carrapato. Vem aqui, nega, na minha subida aqui, ó. Não, vem não. É carrapato, não, vem não. Nossa, eu peguei hoje. Então vamos mostrar pro pessoal. Vamos lá pra nós pegar. Pegar o quê? Pega com o rapaz. Nós não pega? Eu não, creio. Meu sangue é ruim. Babião. Passou pra baixo ali. Vamos pegar a pena pro Geraldinho? Aqui, Geraldinho, vamos mostrar o dourado pra você aqui. É, tá me arrancando a torceira de capim. Todo mundo, né, Camila? É, ué. Não tem não, pena. Ele falou assim, Camila, depois você me dá uma pena. Eu falei assim, pena de quê? A pena do passarinho. Que passarinho? Que colorido que seu pai mostrou. Ele me segue no Instagram, então. Segue. Olha aí, gente. O fazão dourado. Ah, tem pena dele aqui, ó. Fica de boa, branca. Mostra de pertinho. Muda a câmera, de mais de perto. Pena, Camila, leva essa pena aqui, Geraldo. Olha aquela bonitona, que é lá de mãe em chapéu mesmo. Ele é cowboy? É, todo mundo lá é, pai. Olha aí. Bonita as pernas dele. Ele tá ficando. Será que ele tá ficando velho? Tá branco aqui, essa ó. Essa câmera tá muito longe, dá pro pessoal saborear aí lá. Aí, ó. Bora, acordei, gente. Tá passar a mão nele, entendeu? Só que ele não quer tão rápido também, não. Ele anda o dia inteiro atrás dessa coitada. Sobrando.
Foi a Letícia que deu ele pra nós, não foi? Foi. Letícia? Você que é amiga, hein, meu? Eu queria ver ela. Queria? Queria. Ô, Letícia, é mais doação pra nós aqui na Bahia. Ela tá querendo dar 4 gatos pra nós. Gato. Ah, Maria. Eu vou levar a Lulu pra você e o Floquinho. Ah, Floquinho, Lulu. Floquinho tá sumido, hein, galera? Desapareceu, gente. Cadê? Tem uma mudou. Semana. Não, que semana? Tem sim, sexta-feira. Sexta-feira eu via. Então, diz a Admar Luz que quando o gato soma assim macho, é porque ele saiu e não volta mais. Admar Luz sabe nem entrar o nariz dela. Mostra mais e faz. Vamos nós lá nos ossos. Viu, Admar Luz? Ele não sai da minha sombra. Aproxima mais, pessoal. Eu não quero, o pessoal vai ficar tonto. Fica quietinho aqui atrás. Ele vai vingar ou não, tá? Ah, vai. E vem. Quer ver? É só no início que fica meio nervoso. Eu não gosto de visitas. Olha lá o outro. Você é doido. Ele tá cortejando, né? A filma do molequinho. Ele tá prestando mais do que aquele outro. O azul, ele canta mais que o molequinho. Você já observou isso? Uhum. E abre mais o rabo. Porque o azul é. Vai, pai, ele te escuta, vai lá. Não, não tá na época de cantar, não. Será que a garganta dele sai fora do lugar? Dele, ah, hoje ele tá fazendo o trem com a jubinha dele, ó. Tá nada. Eu tentei mostrar meu Instagram essa semana, mas ele tá na timidez, ó. Olha lá, ó. O meu é o mais bonito que tem. Não adianta. É o Leide, é mais bonito. Isso aí. Eu tava contando pro pessoal no Instagram essa semana, eu fiz stories. E eu tive a ideia de criar ave exótica assim por conta dele, de que eu vi lá na loja lá pra vender. Eu achei muito bonito, sabe? Uhum. E esse aí, ele é jovem, né, Camila? Primeira vez que ele sai pena desse jeito. Uhum. Não, sabe o que eu queria? Um ringneck, uma calopsita, codorninha, deixa eu ver, tartaruga, um jabuti. Nossa, jabuti é tão bonito. E o principal, você não mencionou, cara. O quê? Um cabrito, bode. Ah, não, meu pai, gente, ele já falou assim, Camila, sem cogitação, um bode pra você. Eu falo assim, pai, todo dia que chega da escola, eu tiro o leite dela. Camila, sem condição. Soma quantos quilômetros com essa manjandão, tá de gato, hein? Agora se fosse bode. Aí você arrumou um bode, um cabrito aqui, quase na manhã. É só arrumar ele num viveirinho assim, ó. Camilo? Você acha que segura? Camilo? Arame de aço, tela que segura. Você já moça, teve pra saber? Você já mostrou já, pessoal? Já. Né, pessoal? Deixa nos comentários. Muita gente já falou o que é bode. Só bater em ar, Camilo, vai. É porque vocês. Ah, que uma pena. Vou levar essa aqui amanhã pra ele. Assim tá feia, filho. Tá não. Bonitas, e tem gente que fala, nossa, Daniela, no meu Instagram, tadinha da Camille. Compra um bode pra ela. Eu quero um bode. Aí eu sou assim, compra fema. É só comprar a feminha. A fema é mais sossegada. Nunca. Vai. Viu um bode? Já viu um bode pegando, tá, mano? Não. Não tem eu carro, quero um caminhão, robotinho, cavalo. Então. Não existe estaca pra você subir, que seca. Não tem pé de manga pra você subir. Eu só abro atrás de você. Ele mata nós. Igual um boi, né, Ló? É brabo. Mais isolado aí. Eu quero um mini boi, então. Igual o Charles, da Dudinha Arruda. Pessoal, vamos aqui no Pavão Aller King, então, ó. Olha que lindo. Ele tá ainda na troca de pena, por isso que ele não tá com a pena grande. Mas olha como ele é bonito. Eu tava falando pro pessoal no Instagram. E até vocês não falaram não, gente, ó, nos comentários no direct. Todo mundo que deu nota 10, 1000, diz que adora ver as aves. Mas qual que vocês acham mais bonito? Se é o azul ou se é o alequim? Na minha sincera opinião, porque eu sou sincera, eu acho o pavão azul horrível. Não gosto. Eu gosto do alequim. E eu, por exemplo, não gosto do branco. Ah, branco. Eu acho que a textura do azul com a pena do rabo dele, ele destaca mais. Não destaca, porque a pena dele é verde e ele é azul. O que tem a ver? Ó, o Márcio chorou pra levantar, ó. Por mas mim, esse aí, Camila, esse aí é bonito também. Ele é... Márcio, o que foi, bebezinho de papai? Por mim, o não verde é e não. O branco é os mais bonitos. Aí, olha aqui, mostra um pouco ele. Ele é novo também, Camila? É, gente. Não comprou mim, ele é frango. Frango. Ele tá com 3 anos. Acho que novo é só eu mesmo aqui em casa. O resto... Olha, eu sou jovem.
40 anos, mas tô com espírito de 18. Com certeza. Ó o outro, gente. A fêmea do azul morreu. Uma fêmea do fazão prateado. E uma fêmea do fazão dourado, né, cara? Ah, ô macumba braba. Não, né? Eu falei com o pessoal no Instagram ontem. Quem quiser adquirir, tem um amigo meu, vizinho do nosso pai lá, do meu pai, que cria pavão, e eu indico ele, porque o criatório dele lá é sério. E ele, até esse dia pra trás, tinha pavão branco, java, tinha pavão alerquim, azul. Java e alerquim não é a mesma coisa? Agora, não? Esse negócio de comprar pavão de criatório, pessoal, de loja, passa muito... Ah, os carrapatos. Passa muito passarinho nas gaiolas, o ciclo é muito grande, né? E vem muito passarinho doente. Essa fazou, a irmã daquela ali que nós comprou, ela veio espirrando, vocês já lembram? Uhum. Morreu. A pavoa, a pavão azul, veio espirrando, morreu. Bem. É, então tem que saber bem o criatório que você compra. É. Tá? Sim. E esse rapaz, vizinho do meu pai lá, quem for aqui da região nossa, né, noroeste de Minas aí, quiser indicação, indique ele, que o criatório de lá é criatório sério. Isso mesmo. Viu? Agora bora mostrar o azul, que ele tá com o rabo aberto até agora. Não, mas lá, viu? O Alex... Será que não cansa, não? Mostra a traseira dele. Olha a mistura do rabo. A cor da pena dele, das asas, com o peito azul. E a cor da... Quer ver? Vamos ver se ele vira pra cá. Ele quer mostrar a bunda pra nós. Vira, ô cidadão. A bunda dele tá copiada. Olha lá, olha, é um verde... Escuro, lindo demais, gente. Até a intenção nossa é de soltar eles, né, Camila? Uhum. A nossa intenção é soltar eles e trazer fazão java e fazão coleira. Vamos soltar eles hoje? Java não, fazão... Leite e fazão coleira. Não, hoje não. Daqui uns dias que nós estamos dando nosso fazão, né? Aqui tem bicho mais, gente. Pessoal, falar lá no News. O Gilson Cordeiro, né? O canal Gilson Versidade lá, ele cria solto, já vi, bonito. A Frank e os dela solto, bonito. Mas... Gente, fecha aí, ó, a portinha aí. Mas ó. Os nossos aqui, por enquanto, nós vamos criar solto. Não, porque... Estranho é caro, gente. Aqui tem muito bicho, muita floresta em volta. E faz o que é menino do WhatsApp, só sei que é assim. Pai, então se você não quer me dar um cabrito, me dá um pavão branco? Pode ser? Vai. Projetos. Beleza. Pessoal, olha aí, ó. Esse daqui, ele é lindo também, ó. Ele é menos arisco do que os outros. Olha como ele é bonito. Ele tem amarelo na cara, marrom, verde, azul. Ele é lindo, branco, ele preto. Ele é mais ativo, assim, a cor dele, né, nego? Você não acha, não? Porque ela é diferenciada quando a cor branca dela, a branca ou azul destacou mais. Então vamos ter que deixar o pessoal decidir, Camila. É mesmo? Alerquim ou pavão azul? Faz panelinha pra nós, gente. Não, azul, olha lá, olha. Olha lá, tá um do lado do outro, ó. Azul. Alerquim! Olha lá o Max latindo com a bichinha. E o azul é mais comum e mais barato, né, Camila? É. Mas eu acho ele mais bonito. Aí, ó. Azul. Alerquim! Cabrito. Cabrito! Olha lá, mostra eles um lado do outro, lá. Aí, pessoal, olha. Deixa um pouquinho pra cá que vai dar uma foto, meu. Olha só, o helicóptero. E aí? Ele tá desafiando o Max. Será? É. E Max? Olha lá, ó, querendo brigar com ele, ó. Ele te mata, ó, viu? O Max latinho com ele. É outra coisa também, soltar pavão com esse Max desse tamanho aí. É frio, gente. Ele é petitinho ainda, né? Olha que tá bonito o Max. Parece um raposinho. Ah, raposa. Ele tá com uma pena na boca, ó. Deus é maravilhoso com nós. Amém. Certinho? Certinho. Bora então, mostrar os últimos, então. Pavão azul ganhou, Camila? Não, pavão alerquim. Qual, mãe? Ué, Camila, eu tô na dúvida. Dois, pra olhar de perto, todos dois bonitos. Então, será que deixa o pessoal escolher? Eu posso escolher aí, que eu tô na dúvida aqui, viu? Eu também, gente. Então, bora. Não! Ô, poeira!
o pessoal acho que não tá me vendo até agora. Ó. Max, você tava querendo brigar? Não, deixa ela levantar ali. Tava querendo brigar? Mas ele vai ter que escavar, Camila. Tirar fora aquele dia, o cara faz assim. Vai, deixa o macho levantar a orelha. Levanta a orelha. Ele vai te pular. Levanta. Uhum. Uhum. Isso é bonitinho demais. É, você também. Mostra, mostra. Mostra o tamanho da mel, pai. Tanto que ela é grande. Ela pula em mim. Deixa eu mostrar o tamanho. Mostra o tamanho do teteu, então. Teteu. Teteu já pula. Teteu. Ai, ai. Ele tá com o corpo dolorido, tá vendo? Tá. Deixa eu mostrar o tamanho do teteu e da mel. Segura aqui o pessoal. Pessoal, pra vocês verem tanto que eles é grande. Vem, teteu. Vem, teteu. Teteu. Ai, Camila, essa aqui é uma farra. Eles vão brincar com você, não. Mas... E você, meu amor? Você quer que eu te mostre? Vem, pule. Chama o teteu, hein? Vem, teteu. Teteu, teteu, tô brincando, ele não vai, não. Teteu. Vai lá, Tanete, ó. Vai, Tanete. Mas, Tanete, amor. Tanete, vem cá, minha mamãe. Pule aqui, pule. Mel. Ela tem ciúme. Pula, Mel. Mel, também. Aí, ela não deixa nem chegar perto, seu. Aí, Camila, você puxar o rabo dela, vai te dar uma dentada. Hoje eu puxei. Vai, Tanete. Vem, Teteu. Que dia que vai largar a paixão dele pra brincar com a Camila. Vira. É lerda, hein? Ele tá com a mão dele aí nas costas, Camila. Firmando? É. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Ih, derruba ela, Tanete. Derruba. Ó, eu vou mostrar pra vocês nossa coreografia, vai. Tcharanana, tchan. Eu e ele sabe dançar valsa, quer ver? Ah. Vamos aqui. Mostrar nossas habilidades de dança. Eu tô dirigindo essa roupa de pelo, viu? Tá. Vai. Tcharanana. Ah, a valsa dela é 2x2, mano. Forró. É. Ô, oh, regateira, o Tite Purim. Vai lá, Tite, não faz um dourado. Tá bom. Né, Tanete? Gostou? É prateado, pai. Ah, é. Deixa eu ver pro pessoal e eu vou explicando? Pode. Então vamos, pessoal. Aí você explica pra eles que bode não dá certo. Bode dá? Bode é criatura horrenda. O que é horrenda? Não presta. Nossa, ela tá bem baixa. Olha a galinha aí, ó. Pera aí, Camila. Ó. Leva eles, nego. Não, que às vezes é bicho tá neles. Vai, Mel, ó. Chama ela. Leva cachorro pra caçar nele de galinha, né, Camila? Não, aqui já mostrou isso tudo. Né, tá trocando de pena. Você fala essas penas aí? É troca de pena agora, também. Né? Abril? Não, as botas em agosto, né? Agosto, setembro. Aí, gente. Tudo com ração, né, Camila? Tudo cheio de ração ali. E Quirela. É, essa aqui é a mais mansinha delas. É a mais antiga também, né? É. E aquele lá, o branco, pessoal, ele é o macho, que as duas lá é o fêmea. O macho, ele tá com essa crista inchada. Não é assim, tá, gente? Ele tá com a crista inchada por quê? Ele tá caçando briga. Hoje ele tá motivado pra brigar. É uma defesa dele, né, Camila? Uhum. Mas ele é bonito, não é, gente? Parou de gritar lá? Meu pai, gente, que o fazão prateado é mais bonito. Não, é o dourado agora, é mais bonito. O senhor achava o contrário, não achava? Não, achava, mas eu vou mudar de opinião. Eu tenho direito? Tenho. Aí. E vocês, pessoal, qual que vocês acham mais bonito? Todo mundo que vem aqui em casa pergunta e fala que o dourado é mais bonito. É. Esse aqui ele é chique também. Ele tá faltando um pedaço do rabo já, né, Camila? Tá. Tanto andar. Mas a mistura de cor dele também é muito bonita. Vermelho com branco. Esse aveludado que tem na beira do bico aí, ó. É um passatempo e tanto cuidar dessas aves. Demais. Bom, eu demais. Adoro, gente. É muito bom cuidar de aves.
Então, vem cá pra nós dar tchau pro pessoal. Vocês gostaram, pessoal? Aí, né, a gente mostrando pra vocês a nossa horta, o nosso viveiro das árvores, das aves ornamentais. Vocês gostaram? Dá tchau, gente. Olha o helicóptero. Não deu pra mostrar. Olha lá a orelha dele. Ele tá comendo capim. Tá com diarreia. É lindo demais, né, gente? Vê se você consegue chegar mais perto. Olha só. Não dá pra olhar pra cá, não. Ô, Max. Olha só. Parece um lobinho. Vou conversar com ela, não. Quero dar virilho. Tá melhor que tá em sua cabeça? Tem nada aqui, não. Será? Não. Vai. Volta, não, volta. Não, mas volta. Tem. Meu Deus tá assim, do céu. Isso aqui é... O lugar tem mais sim. Perto pra aceitar nós é a capital. Nossa vamos. Senhora. Tem sim. Então dá tchau. Tchau. Até o próximo vídeo, depois pessoal. De quase um desastre, né? Saímos vivo daqui. Eu vou sair daqui ou vou tomar uma bicada do marimbondo. Olha aí, gente. Vamos encurralar ele aqui pra mostrar pra vocês. Ele é lindo, né? Dá tchau, mãe. Tchau, gente. Vê, não dá stop não, porque vai bater a asa quando sair, viu? Desafiando. Ele faz igual helicóptero. Vai. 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 Isso é galudinho, cara. Mentiroso da história. Ele não fez nada, não. Gente. Ficou mentiroso. É. Rapa linguiça, Camila. Tchau, pessoal. Um super beijo, né, Mel? Tchau.